Gente, nós estamos aqui em Olímpia, essas casas são para venda. Nós temos casas também que nós não vendemos, nós só alugamos para temporada. Olha a qualidade do revestimento da garagem, tá? Essa casa, você pode comprar ela, você de São Paulo, tudo para vir passear e para alugar para temporada, tá? Quanto você aluga uma casa dessa? Acima de R$400 por dia. E aluga, tá? Vou dizer que fica... Em vários momentos aí você vai ter 100% dos dias locado, tá? Dependendo do trabalho, você vai fazer. Olha que cozinha maravilhosa, tá? RG Prime tem os seus marceneiros. Você pode fazer, seja em São Paulo, seja em Olímpia, você pode comprar a casa já com móveis planejados. Nós temos esse projeto aí. Olha esse espaço, gente. Que legal. Faz a sua churrasqueira, curte com os amigos. É bem bacana, tá? Cozinha planejada. Sala. Bem bacana também. Muito bacana. Agora eu vou mostrar para vocês a qualidade do banheiro. Qualidade dos investimentos. RG Prime sempre aí procurando fazer o melhor para você. Esse é um quarto que nós fizemos uma composição para quem tem duas crianças. Se você for alugar para temporada, dá para pôr mais camas, né? Você viu esse piso? Esse piso, ó, ele imita madeira. Ele não é aqueles lajotões não, tá? Ele é um piso bem diferenciado, em qualidade. Temos parceria aqui na cidade também com o Atlântico. Olha que legal, gente.